to share this victory with? So tell us, what was the key to your victory? Baixem seu centro de gravidade para gingar corretamente, como se estivessem se libertando das correntes. Pra onde você vai, Ed? Vai embora, gente! Desculpe, mas tenho uma coisa para fazer. Você vai pegar aquele malvado que matou o seu papai? Eu volto logo. Continuem com o treinamento. Eddie! Onde está o Eddie? Ele foi embora. Ele foi bater nos caras malvados. Quando é que ele foi? Agora mesmo. Obrigada. Baixe seu centro de gravidade para gingar corretamente.
amarela não vai mais ver. Onde está o Kazuya? Tá brincando comigo? Hum? Pega, pega, pi. Droga! It's game over for you. Parece que você continua impiedosa como sempre. Shishunko. Sinto. Você não tem pelo que se lamentar. Você precisa melhorar esses joelhos. Eu vou fazer você ouvir a voz da razão agora. Eu não quero vingança. Quero um futuro melhor. Salamasi Haedomonga.